Olá, pessoal, tudo bom? Vamos falar da integração numérica, da quadratura de Gauss, com uma fórmula para n igual a 2 e no intervalo de menos 1. Não estamos preocupados com a dedução, apenas em usar essa fórmula e facilitar. Lembrando que a integração de Gauss, né, usando a quadratura de Gauss, ela basicamente é esse somatório, né, desses coeficientes vezes a função num determinado ponto. C1 vezes a função no ponto X1, C2 no ponto F2 até chegar a Fn. Para n igual a 2, a gente vai usar exatamente, a gente está tentando fechar aqui essa área, e isso é o processo, a integral é uma área. Então a gente vai tentar achar aqui o X1 e X2, através de um processo de proposto por Gauss, que trabalha os expoentes. Nesse caso nosso, então, a gente vai ter apenas para n igual a 2, C1 vezes a função no ponto X1, C2 a função no ponto X2. Então, trabalhando com a proposta de Gauss e Legrand, a gente vai trabalhar com esses polinômios. Então, a gente vai ter quatro equações e quatro variáveis. Então, a gente vai chegar nessa integral aqui, ó. Essa integral da função de menos 1 a função de menos 1 sobre raiz de 3 e a função de 1 raiz de 3. Mas aqui você vai olhar na tabela que aquela fórmula que a gente usa tabelas para ampliar as possibilidades, né? Ali tem como a variável x, a gente usa aqui a variável t, a variável aqui c, a gente usou aqui o w na tabela. O que que acontece? Está mais ou menos raiz de 3 sobre 3 e 1 para c. Então, lembrando que 1 raiz de 3, que está na fórmula, você racionalizando, né? Olha aqui, vai ser quem? Raiz de 3 sobre 3. Então, a fórmula ali está sem racionalização. Então, essa fórmula aqui, a gente pode substituir ela para ficar mais adequada ou mais próxima do que a gente encontra na maioria dos livros. Pela função no ponto menos raiz de 3 sobre 3, mais a função no ponto raiz de 3 sobre 3. Aí você vai perguntar, e cadê o C? O C1 e C2, eles estão aqui, eles são iguais a 1 na tabela. C1 e C2 igual a 1. Por isso que aqui, na fórmula, ele nem é citado. Então, a gente pode responder, por exemplo, essa questão, usando essa quadratura, usando essa fórmula, ó. Então a gente vai fazer aqui o intervalo de integração, tá tudo ok. Então vai ser de menos 1 a 1, e elevado a x ao quadrado, né? Na variável x. Usando aquela fórmula que nós vimos, vou colocar com 1 vezes o expoente é menos raiz de 3 sobre 3. Raiz quadrada de 3 sobre 3 elevado ao quadrado mais 1 vezes e elevado à raiz de 3 sobre 3 elevado ao quadrado. Então, isso aqui, resolvendo essas potências, deu 2,79. O resultado analítico, usando processos de integração normal, o resultado analítico, gente, o valor analítico, usando qualquer processo de integração aí, ou usando até software, dá 2,93. Então, o erro, vou deixar para vocês calcularem. Vai ser 2,93 menos o valor aqui, 2,79 sobre 2,93. Trabalhem com módulo, encontrem esse erro aí, pessoal. Mas então, a gente encontrou aproximadamente aqui 2,8 para uma integral que é 2,93. Observe que o processo é rápido, a gente usa tabelas. Entretanto, para n igual a 2, o erro é consideravelmente alto. Tá bom? Tá. Até a próxima, dá uma curtida aqui nas nossas referências e compartilhe.